Gravando eu fico com 100. E normalmente fico com 200 e pouco em servidor. Nossa, eu tô em lugar camper. Nossa, que f... Faz uma limpeza com CC Clear, não, uma coisa assim. CC Clear, quer dizer. Porra. Eu sou muito ruim. Eu já vou perder. Eu não matei ninguém. Sabe por que eu falei o palavrão? Double kill. Eu não Sabe por que ouvi. eu falei o palavrão? Eu não ouvi. Ainda bem, sabe por quê? Ei, cara. Eu não ouvi. Sim, mas sabe por que eu falei um palavrão? Eu Que bati minha perna. coisa feia. Eu nunca. Eu dei um chute assim, sem querer, eu bati, pá. Que raiva. Eu tive três chances de te acertar. Eu não acertei nenhuma delas. Sabe por quê? Eu sou muito E ruim. eu tô com lag. E não há pessoa pior do que eu. Eu, porque eu tenho um PC muito lixo, aí não roda direito com Warcraft. Qualquer craft não roda? Qualquer Nossa, craft? fica com muito lag. Mas o que é qualquer craft? Como Cakecraft, batiu? sei lá. Entendeu? Caraca, que lag! Bia, acho que tem uma pessoa que é melhor do que você. Quem? DJ Pinguim. Perguntou. Essas duas piadas estão cada vez piores. Eu fico andando muito com o meu primo. Eu fiz o impossível. Acabei de sentenciar a minha morte. Como assim? Matei a Bia. Caraca. Matei, eu matei um cara. Ô, Bia, vale a pena a pessoa, tipo, comprar um PC pronto ou comprar peça por peça? Tipo, um processador i7 e tal, tal. Porque laga, trava quando eu coloco, quer mexer. Hã? Ah. Peraí, deixa eu acabar essa partida. Batei. Sabe a coisa que mais acontece comigo? Matei e morri. Quem nunca aconteceu isso? Isso já aconteceu com todo mundo. O quê? Alguém vem assim e fala, matei. Aí depois morri. Isso nunca aconteceu comigo. Matei, morri. Aconteceu agora. Mas Matei. tem como fazer isso no Pokémon? Tipo, a pessoa mata o Pokémon e o Pokémon me mata. Não, mata o meu Pokémon. Não tem ninguém pior no. Ah, na verdade tem muita gente pior do que eu no cake! Eu fiz double Eu, por causa do meu kill. PC, né? Porque senão seria o melhor daí. Talvez. Eu Não. e o Caio, que a Não. gente é o melhor. A Bia. Que a gente é viciado em combate armas, vocês não. Ah, combate arma é bem mais fácil do que isso daqui. Tô com muito lag, na É moral. bom. Isso aqui é mais. Mas limpeza que é mais fácil combate armas. Claro que é. Sonha. Na verdade não, cara. Tá tendo evento lá. Fica em Evento sonha, Arena. cara. Isso daqui é pior do que uma shotgun. Sonha. Shotgun pra noob. Ah. Hadouken.